Foi a curiosidade e o espírito empreendedor de José Ivaldo que o fizeram transformar uma demanda do mercado em inspiração para idealizar e fundar a IVA Química do Brasil. A IVA Química do Brasil nasceu no ano de 2010, através de uma conversa que eu estava tendo com um amigo meu lá em Porto Alegre, né? Ele tinha uma atuação no mercado da construção a seco, que são essas casas americanas, e ele me contou de uma patologia. Problema de trinca, né? No tratamento de junta. E eu fiquei curioso, porque ele contou para mim que não tinha nenhum produto no Brasil que solucionasse esse problema. Aí eu me interessei pelo assunto e pesquisei e acabei montando a empresa. Instalada na capital paulista, a empresa tem como propósito utilizar a química a favor da fabricação de produtos inteligentes e sustentáveis, desenvolvidos com alta tecnologia para durar mais e demandar menos manutenção. Os maiores diferenciais nossos hoje são produtos com tecnologias europeias, onde eles têm algumas características, né, que os produtos brasileiros não têm. Um deles é a respiração. São produtos que a gente fala que são permeáveis ao vapor. A água não entra, mas se tiver umidade, eles deixam sair em forma de vapor. Lançado em 2019, o cimento elástico Elastimente é mais uma solução inovadora desenvolvida pela IVA Química do Brasil. O produto, de fácil aplicação, sem elementos tóxicos e com alto poder de resistência, se tornou o carro-chefe da marca. Outro produto de destaque da empresa é o Contra Quedas, uma tinta com acabamento antiderrapante que proporciona mais segurança em pisos escorregadios. Tem uma durabilidade aí para mais de 5 anos. Bem, é diferente das fitas, né? Que as fitas, às vezes, ela solta quando molha ou quando passa um cadeirante. Enfim, é um produto realmente que veio ajudar aí. Quem utiliza os produtos da IVA Química do Brasil destaca a durabilidade como característica principal. O influenciador digital Oséias, do ramo da construção civil, já realizou centenas de obras com os produtos e garante a satisfação dos clientes. A minha experiência com a IVA Química é muito boa, porque ela traz solução para todos esses tipos de problemas, né? Desde a fundação, como eu disse, até o final da construção civil.